Minhas filhas. Mas rendição só próxima semana, irmão. Hoje esses gajos não param de explorar madeiras de forma ilegal. Se ao menos isso. Que eu chamei lá. Todos os dias eu vou em madeiras. Mas tem que fazer como juramos bandeira. Ei! Alô! Que brincadeira essa outra? Alô! Quem vos deu autorização para fazer essas atividades aqui? Mas eu para fazer isso aqui preciso de autorização? Senhor, você sabe que precisa de licença para explorar madeira nesse local. Mas para eu fazer meu trabalho eu preciso de licença? Isso aqui é casa para fazer de licença? Jovem, entenda bem. Quando tu abates uma árvore, estás a destruir a camada do ozono. Destruir que... o ozono de quê? Senhor, a camada do ozono é a camada que nos protege dos raios solares, os raios ultravioletas. Uma árvore tem a função de absorver o dióxido de carbono, ok? E liberta oxigênio para que nós consigamos respirar ar puro. Ouvir? Ar puro? Eu na minha casa, dentro de casa, eu não posso respirar ar puro, ainda mais com sombra. Vou estar aqui, ar puro. É que você pode até destruir a árvore, mas com os teus filhos. Os filhos dos filhos dos seus filhos, onde é que vão viver? Estás a destruir a mãe natureza, o sistema ecológico, estás a comprometer. Amigo, você está a falar isso tudo porque você tem trabalho. Você esse tem trabalho. Agora, amigo, sabe o que eu quero te pedir agora? Entenda, senhora, entenda. A polícia no seu poder executivo, ele tende a ser cortês. A educação cívica e patriótica. Você é outro aí. Olha, você está... alô, você não está a ouvir você aí? Você não está a ouvir? Jacob. Bora tomar conta. Alô? Sabe? Vai ouvir. Deixa lá. Nos acompanhe. Madeira aqui à toa. Jacob, traz essa aí. Ah, não. Sim. Vai lá bem. Depois, respondem mal eles. Vocês vão ver, vão comer feijão vocês. Viu? Não tem respeito, não sabem que nós somos autoridade. Vamos aí. Ajude-nos a proteger o meio ambiente.